E também a técnica de escrever todo dia, né, se forçar a criar aí o, o hábito de escrever todo dia, assim, começar com 15 minutos, pode, pode ser qualquer baboseira, assim, o importante é escrever. Eu acho, assim, eu, Matheus, eu considero que é, escrever é mais importante do que você ficar lendo cops tá? inclusive, tá?